Boa tarde a todos. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, declaro aberta a sessão. Dou por lida e aprovada a ata da sessão anterior e, ao tempo que convido a assessoria para que proceda à distribuição do expediente. Esta presidência suspende a presente sessão até às 16 horas, quando iremos retornar com a ordem do dia. Está suspensa a presente sessão.